Uma resolução da Assembleia Geral da ONU, a Organização das Nações Unidas, determinou que o dia 12 de agosto é a Data Internacional da Juventude. Adolescentes e jovens que já cometeram atos infracionais têm a oportunidade de se reintegrar por meio do Centro Socioeducativo. Vivian Dias e José Luiz Ramos foram conhecer as histórias. 12 de agosto, Dia Internacional da Juventude. A data tem o objetivo de celebrar o papel dos jovens para gerar mudanças e debater os desafios enfrentados pela juventude. Cada vez mais cedo, os jovens têm deixado os estudos, abandonado as brincadeiras sadias e entrado no universo do crime. Um levantamento realizado pelo Fórum Brasileiro de Segurança Pública mostra que em 2021, o Brasil tinha 13.684 menores cumprindo medidas socioeducativas. O centro socioeducativo localizado no bairro Santos Dumont 2, em Governador Valadares, recebe adolescentes a partir de 12 anos. Nos últimos 6 meses, o fluxo de acolhidos aumentou no local. Os atos infracionais são diversificados. Como a gente tem executado bem a medida, né, os adolescentes têm saído com mais brevidade, né, da unidade. Mas a gente também recebe bastante adolescente, né? Continuamos recebendo adolescentes. Infelizmente, né, a criminalidade lá fora continua, né? E a nossa função é receber e tratar isso da melhor forma possível. O centro socioeducativo tem a função de receber os adolescentes que cometeram algum ato infracional e fazer a ressocialização. Os trabalhos envolvem atividades educacionais, como, por exemplo, escola, cursos profissionalizantes, cultura e esporte. Mais recentemente, tivemos um caso que foi emblemático dessa mudança. Um adolescente saiu daqui da unidade já com emprego garantido. Foi feito um trabalho fantástico através do programa Descubra, que é um programa do Estado de educação e profissionalização do adolescente. Esse adolescente passou pelo curso no Senac, foi aprovado em um processo seletivo, vai trabalhar em uma rede de supermercados e... Antes de sair daqui também recebemos a boa notícia que foi ofertado a ele um curso profissionalizante no Senai, né, para que ele possa aprimorar ainda mais os seus conhecimentos. Este reeducando, que aqui vamos chamar de Bruno, tem 18 anos. Está no centro socioeducativo há 8 meses. Ele relata que não deu ouvidos aos conselhos da família e foi influenciado pelas más companhias. Mas hoje a perspectiva de vida é bem diferente. A minha meta é melhorar não só para mim como para minha família, arrumar um bom emprego, umas condições para mim sustentar minha família. Quero me sustentar até hoje, eu quero ter retorno a ela. Eu que não quero isso para mim mais não, eu quero mudança na minha vida, que nenhum ser humano merece ficar nessa vida. A psicóloga Elisa destaca que adolescentes envolvidos no mundo do crime geralmente estão em situação de vulnerabilidade social. Ela acredita que para mudar este cenário seja necessário a implementação de políticas públicas. Quando a gente fala dessa relação de vulnerabilidade, a gente entende que essa é uma condição muito latente na vida desses jovens. E, consequentemente, quando a gente fala de um contexto de violência, muitas vezes, né, o envolvimento com a criminalidade vem de um processo de uma aproximação, né, ou seja, em algum momento esse jovem tem um contato, ele passa a ver esse processo como uma possibilidade, porque ele também é atraído, né, e nunca é de cara o adolescente cometendo um ato infracional muito complexo. Ele começa ali, né, então vamos pensar, o aviãozinho, aí ele vai transportar uma coisa para algum lugar. E, consequentemente, aos poucos, ele vai sendo envolvido nesse processo com a criminalidade. O reeducando Bruno deixa um recado para todos os jovens. Para eles não ir na pilha dos outros, né? Porque a família sempre me deu as opiniões dela, eu nunca escutei. Eu já estou aqui, é horrível passar por esse estágio, nessa vida aí, porque, querendo ou não, nenhuma pessoa gosta de ficar...
carcerado, né? Aí nós queríamos, eu peço para vocês que tenham pensado muito bem nisso, né? É gratificante esse resultado, né? A gente vê que a nossa missão está sendo cumprida. A nossa missão é uma missão bonita, né? De transformação, de contribuir, né? Da mudança de perspectiva e traçar novas projeções de vida para esses adolescentes. Tem uma aproximação e, né, com esse jovem para que mostrar para ele que existem outras possibilidades para a sua vida. Mas essas possibilidades também dependem de outras políticas de acesso, como, por exemplo, educação em níveis superiores e também a emprego e renda. Porque quando a gente fala desses acessos, a gente vai entender. O ideal é que esse jovem sonhe, mas que ele consiga realizar, né, outras possibilidades.